O celularzinho do Ronaldo vai queimar. Olha, já bolsa d'água. Seu celularzinho vai queimar, retada. Ô, pipa. Olha aqui, velho. Ih, deu bora lá. Fica filmando só você não. Toma, celular queima assim mesmo. Oi, nós já embarcou o bonde, o I-30 tá no asfalto. Tá eu e 4 parceiros, pronto pro assalto. Essa bosta aqui, ó. Quem não foi chupa? Não chupa mais. Roubamos. Você é sem prazo, eu vou ficar na minha. Ah, você quer que Pega esse outro sniper aqui, ó. Não deixa esses caras brigar, mano. Deixa esses caras brigar. Ó. Vai lá, puta branca. Vai lá, Gabrielão. A puta branca, menino. Vai, morre ele, gordão. Vai lá, puta branca. Vai lá, bate nele. Toma, puta branca. Toma. Eles estão só brincando, tá, gente? Eles não estão brigando de verdade, não, já é? É nóis. Vai, puta branca. Vai. Você tu bicudo nele, sô. Toma. Não, deixa eu e ele, deixa eu e ele. Vem, filho. Vem. Ah, vamos deixar os caras brigar se querendo. Ó, foi mal, Zé. Mão! Abaixa. O cara bateu no portão, velho. Ô, puta branca!